Olá, gente. Agora são 5 horas da manhã. Tudo bem? Acordando agora para ir para a Rádio Nova Difusora. Hoje, domingo, pegando cedinho. Difusora, a rádio mais top de Osasco. Ué, você me fala uma coisa, lembra aquela nossa proposta de fazer vídeo e ganhar dinheiro? Tem que ir, tem que ir, tá bem, tá bem.